Fala, Fogão! 16 de dezembro, tá começando a primeira edição do Radar Alvinegro, trazendo aqui para você as últimas informações a respeito do vai e vem do Glorioso. Gradativamente, a gente vai vendo o Botafogo começar a se movimentar, especialmente em relação a saídas e permanências do elenco, mas também demonstrando interesse em alguns atletas no mercado. Tudo isso eu vou comentar em detalhes para vocês, só que, claro, depois da vinheta. Vamos lá, Fogão, para começo de conversa, é sempre importante lembrar a programação aqui do canal. Radar Alvinegro, primeira edição ao meio-dia, segunda edição 5h30 da tarde. Diariamente, trazendo as últimas novidades a respeito do Glorioso. Além disso, terça, quinta e domingo, às 10 da noite, tem live aqui no canal. Aquela resenha gloriosa com a participação da galera do chat. Como hoje é quinta-feira, quando for 10 da noite, chega aqui no Fala Fogão e participa dessa resenha gloriosa. Dito isso, vamos em frente aqui para o primeiro destaque, justamente falando de Marcelo Benevenuto. Eu sei que eu já falei sobre isso aqui ontem no canal, tá? Sei que já falei sobre isso. Só que eu vejo que nas redes sociais a galera ainda tá muito revoltada com a situação. Então aqui eu vou trazer um ponto de vista, mais uma vez, racional, tá? Seria muito fácil para mim chegar aqui como torcedor, com a camisa do Botafogo e ficar ridículo, absurdo, inacreditável, a diretoria isso, a diretoria aquilo. Seria muito mais fácil fazer isso daqui e jogar pra galera. Mas eu vou trazer alguns pontos aqui de razão, daquilo que o Botafogo pode ter pensado a respeito dessa negociação para de fato vender o Marcelo Benevenuto da maneira como está sendo noticiado, certo? E aí você avalia os pontos que eu vou trazer aqui, você tem todo o direito de não concordar, de falar que é bobagem, tem todo o direito. Peço apenas que você comente aí com respeito, obviamente, porque eu vou trazer aqui um ponto de vista mais racional. Vou deixar a emoção de lado e trazer um ponto de vista mais racional. Vamos começar aqui pelo valor de mercado do Benevenuto. Ele foi avaliado em R$8.200.000. Se valorizou no Fortaleza, é verdade. Porém, a valorização de um atleta que atua no futebol nordestino, infelizmente, ela é diferente de um jogador que atua no Sul ou no Sudeste. Infelizmente, é assim que acontece, a gente sabe disso. E aqui eu vou trazer um exemplo bem claro para mostrar isso. O Gabriel, por exemplo, zagueiro, que jogou no Botafogo, era reserva do Atlético Mineiro, ele foi negociado com o futebol japonês por mais de R$10 milhões, 10 milhões e uns quebrados. Na ocasião, o Atlético Mineiro recebeu todo esse dinheiro, porque o Gabriel detinha 20% dos seus direitos econômicos, ele abriu mão desses 20% para poder fazer essa negociação ser possível, porque ele queria ir para o futebol japonês. Então o Atlético Mineiro vendeu um reserva por 10 milhões e uns quebrados, tá? Porque ele atua no futebol mineiro aqui na região sudeste. Já o Marcelo Benevenuto, que foi um dos melhores zagueiros dessa última Série A, por atuar no futebol nordestino, ele acaba tendo uma valorização, infelizmente, mais uma vez eu friso isso aqui, menor do que um atleta reserva que fazia parte do Atlético Mineiro. Na minha opinião, isso não faz sentido, mas o mercado da bola, infelizmente, acaba avaliando dessa maneira. Então, Marcelo Benevenuto, ele foi avaliado em R$8.200.000, 100% por R$8.200.000. O Botafogo detinha 65%. E decidiu vender 55%, mantendo 10% e sempre lembrando que o Botafogo tem direito ao mecanismo de solidariedade, justamente porque o Marcelo Benevenuto ficou no Botafogo durante muitos anos até completar 23 anos. Então, por conta disso, a gente tem os 10% mais o mecanismo de solidariedade, certo? Por esses 55%, considerando que o Benevenuto foi avaliado em R$8.200.000, a gente vendeu o Benevenuto por R$4.500.000. Só que o grande X da questão aqui é uma coisa que irritou bastante o torcedor pelo que eu pude ver nas redes sociais. Os 2 milhões que serão pagos ao empresário. Esses 2 milhões que serão pagos ao empresário realmente não fazem sentido, considerando que, segundo as informações, essa dívida com o empresário do Benevenuto, ela já estava negociada e parcelada. E um time que está precisando de dinheiro agora, imediatamente, não faz sentido você pegar 2 milhões e colocar na mão do empresário do Benevenuto. Isso realmente não faz sentido e eu concordo plenamente com a irritação da torcida. Eu também quero uma explicação da diretoria do Botafogo em relação a isso. Acho que a gente precisa dessa transparência para a gente poder entender por que 2 milhões estão indo para a mão do empresário. Por que não fica com o Botafogo e a gente mantém o parcelamento? É um questionamento para lá de justo, certo? Dito isso, importante a gente considerar aqui outros aspectos dessa negociação. Por exemplo, se o Marcelo Benevenuto voltasse ao Botafogo, a gente sabe que ele não tem mais ambiente no clube. A torcida do Botafogo não quer mais o Benevenuto vestindo a nossa camisa. Essa é a grande realidade. Ele seria um jogador que não quer estar aqui também, porque já deixou bem claro que a ideia dele era permanecer no Fortaleza, certo? E aí você pode falar,
caguei se ele quer permanecer no Fortaleza. Se o Fortaleza não oferecer o valor que a gente quer, a gente tem que chegar e trazer o jogador de volta. Coloca treinando em separado. Na cabeça do torcedor, na base da emoção, essa decisão faz sentido. Na cabeça de um gestor, como é o caso do Jorge Braga, que vai colocar a emoção de lado, não faz o menor sentido. Por quê? O Benevenuto voltando ao Botafogo, ele tem um custo mensal elevado e anualmente são 3 milhões de reais. Então a gente gastaria com um jogador que não quer estar aqui, que não tem ambiente no clube, 3 milhões de reais em 2022. Lembrando que ele tem contrato até 2023. Então o custo seria até maior caso ele permanecesse todo esse período no Botafogo, certo? Então o Jorge Braga certamente pesou isso na balança. Qual é o custo do Benevenuto para eu manter um atleta aqui que não quer treinar com a gente, que não quer jogar com a gente e que nem a torcida quer ver ele vestindo a camisa do Botafogo. É um custo elevado. E aí a gente também tem que considerar um outro lado. Colocar um atleta treinando em separado significa desvalorizar o ativo. E o Benevenuto, que conseguiu uma valorização no mercado pela campanha que fez com o Fortaleza, uma belíssima campanha, diga-se de passagem, ele acabaria se desvalorizando. Fora que você ainda tem a questão de jogadores que fazem parte do elenco, que conhecem o atleta, que são amigos do atleta, não gostariam de ver aquela situação. Aquilo ali mexeria com o ambiente interno de trabalho do elenco do Botafogo. Também é uma questão que deve ter sido ponderada. Vale aqui destacar também, conforme todo mundo sabe, que o Botafogo precisa fazer dinheiro de imediato, porque nós temos as nossas obrigações financeiras. Temos que pagar o salário de dezembro, temos que pagar 13º, temos que pagar férias de funcionários, jogadores, comissão técnica. Essa é uma obrigação financeira que o Botafogo possui. E o Jorge Braga, numa outra ocasião, ele já havia comentado, é obrigação de qualquer gestor manter salário em dia. O salário de novembro, por exemplo, foi pago com uma semana de atraso. E a gente tem essas obrigações financeiras agora, nessa virada de ano, que é justamente o momento mais complicado e delicado para o Botafogo nesse momento da gestão do Césio Melo. O próprio Botafogo já falou isso. Os próximos 2 meses vão ser bem complicados, 2, 3 meses, bem complicados, porque tem várias obrigações e o dinheiro é curto. E é justamente aí que a questão dos 2 milhões para o empresário não faz o menor sentido. Não faz o menor sentido porque o time que precisa de dinheiro de imediato, ele não pode abrir mão de 2 milhões de reais indo para o empresário. Tá certo que a gente tem que lembrar que todo o dinheiro que entra no Botafogo, 20% tem que ser separado para o regime centralizado de execução. Então já não entrariam 4 milhões e meio de reais, entraria menos, porque tem esses 20% que tem que ir para o regime centralizado de execução das dívidas cíveis, mas ainda assim, sobraria mais dinheiro, tá? Então esse é um ponto que a gente tem que ter explicação da diretoria do Botafogo. Outra questão aqui, não surgiram outras propostas. E aí você pode falar, pô, esperasse um pouquinho que de repente ia surgir. Sim, concordo, o Botafogo poderia esperar pelo menos mais uma semana, porque o Fortaleza quer o atleta. Isso a gente já sabia. O Fortaleza não ia chegar e falar, não, então não vou mais oferecer nada por conta de uma semana. Não, a torcida do Fortaleza quer a permanência do Benevenuto, a diretoria do Fortaleza também. Então assim, a gente tinha essa questão a nosso favor. O tempo não era tão aliado nosso, porque quando batesse 1º de janeiro, o Marcelo Benevenuto obrigatoriamente teria que voltar. E aí a responsabilidade financeira em relação ao atleta já seria nossa. Então a gente não tem tanto tempo assim, mas esperar um pouquinho para ver se surgiria uma proposta ou mesmo para oferecer o atleta para alguns clubes e alguns mercados, a gente poderia tentar. Tudo bem que esse é um papel do próprio empresário do atleta, mas o Botafogo poderia tentar ali conversar com o empresário e falar, olha, tenta oferecer ele para o mercado norte-americano, tenta oferecer ele para o mercado asiático, enfim, tenta alguma negociação para o exterior. O Botafogo poderia chegar e falar com o empresário sobre isso, né? Poderia acontecer. Mas não teve nenhuma proposta. E o Botafogo, então, avaliou essa situação também. Ele se valorizou? Sim, se valorizou. Mas que outros times surgiram aí no noticiário mostrando interesse pelo Benevenuto? Não teve. Não teve. Essa é uma grande realidade. Outro ponto que a diretoria do Botafogo pode ter pensado. Vou vender o Benevenuto, mas vou conseguir também manter alguns ativos aqui do Sub-20. Casos do Vitinho, do Vitor Marinho, do próprio Lucas Mezenga, que o Botafogo vai manter e certamente parte do pagamento vai vir desse dinheiro que vai receber aí do Benevenuto. Então o Botafogo deve ter pensado, vou me livrar de um custo, porque é um custo elevado mensal e anual, já mostrei aqui, 3 milhões de reais, né, já falei. Vou me livrar de um jogador que não quer estar aqui no Botafogo, que pode conturbar o meu ambiente, porque obviamente os outros jogadores não vão gostar do jogador treinando em separado. Vou evitar a desvalorização do ativo e ainda vou manter alguns garotos do Sub-20 que mais adiante podem me dar dinheiro. Então esses pontos a gente pode avaliar como pontos racionais que o Jorge Braga pode ter avaliado na hora de tomar essa decisão. O grande X da questão é que a gente, enquanto botafoguense, naturalmente, a gente traz um peso de várias negociações do passado.
porque o Botafogo historicamente não sabe negociar os seus jogadores. E vez após outra, a gente escuta o discurso de que o Botafogo não vai mais vender jogador por duas mariolas e uma paçoca, só que vez após outra isso torna a acontecer. E aí a reação do torcedor, na emoção, obviamente, é ficar muito irritado. Eu mesmo não gostei. Eu mesmo quero uma explicação da diretoria do Botafogo em relação a alguns aspectos. E é importante a diretoria do Botafogo ser transparente em relação a isso. Porque todo o trabalho que vem sendo feito para ganhar credibilidade junto à torcida, para perder é assim, ó. Para perder é assim. É no estalar de dedos. Você fez uma besteira, todo aquele ponto positivo que você fez ao longo do caminho vai começar a ir por terra. Porque pro torcedor, certos pontos pegam mais do que outros. Uma coisa boa que é feita pesa muito menos do que uma coisa ruim que acontece. Isso é da vida, tá? Isso não é só no Botafogo, não. Isso é da vida. Se você fez 9 coisas legais, uma coisa você fez errado, aquela coisa errada vai ter um peso muito maior do que as 9 coisas positivas. A gente vê mudança acontecendo dentro do Botafogo, mas especificamente nessa parte de venda de atletas, nas duas ocasiões que a gente teve essa situação, foi o PV e o Benevenuto. As negociações foram muito aquém daquilo que a torcida imaginava que dava para conseguir e daquilo que efetivamente, eu acredito também, dava para conseguir. Agora, são pontos racionais em relação à tomada de decisão da venda de um atleta. Para a gente que está aqui desse lado, sem estar lá na diretoria, sem ver as contas chegarem, as contas atrasadas, para a gente é muito mais fácil avaliar logicamente. Eu não sei quais são as contas que estão batendo diariamente no Botafogo, as contas que têm que ser pagas e não tem dinheiro para pagar. Eu não sei, você não sabe. Quem sabe é quem está trabalhando no Glorioso. Quem sabe é quem está lá. Então quem tem a pressão do dia a dia, de um fornecedor reclamando, entrando na justiça, dos jogadores chegando, pô, meu salário não foi pago. Quem tem essa pressão são os gestores que estão lá no Botafogo. Nós aqui só avaliamos as informações que saem. Então a gente tem que ter um pouco de tranquilidade. Não é jogar por terra tudo que aconteceu de positivo nesse período de gestão. A gente sabe que o Jorge Braga vem fazendo um trabalho positivo nessa parte de gestão, de estruturar o Botafogo, mas o buraco é muito fundo e a gente tem que ter tranquilidade para avaliar. Alguns torcedores eu vi nas redes sociais falando: empresta o Benevenuto. Se é para vender por esse montante, empresta. Só que tem um outro problema em relação a isso. Você empresta o jogador por um ano. Quando chegar no final de 2022, ele vai estar a 6 meses de poder assinar um pré-contrato com qualquer equipe e deixar o Botafogo sem a gente receber literalmente absolutamente nada. Então é um outro ponto que também tem que ser ponderado. Por isso que eu decidi trazer aqui esses pontos mais uma vez. A galera nas redes sociais ainda está muito irritada com a situação. Eu compreendo a irritação, porque tem o peso de outras negociações, o PV, por exemplo, a mais recente, né, que a gente viu como é que foi, e agora a saída do Benevenuto, um zagueiro que está valorizado dessa maneira. O ponto mais importante é: diretoria do Botafogo, faça uma coletiva, emita uma nota oficial, mas explique para o seu torcedor o porquê dos moldes dessa negociação. A torcida tem que ter acesso a essa transparência de vocês para que a gente possa ter a tranquilidade de seguir em frente, deixando essa história de lado. Porque senão, sinceramente, a gente corre o risco de ver toda a credibilidade que veio sendo construída da torcida apoiando o trabalho do Jorge Braga, do Lenin Franco, de muito torcedor colocar isso de lado e falar: eu não confio mais nessa diretoria. Então vocês têm que ser transparentes nesse momento, esse é o pedido que fica aqui, certo? Me prolonguei um pouquinho nessa parte porque foi importante, mas vamos entrar agora nos outros destaques em relação ao vai e vem do Botafogo. Falando aqui em primeiro lugar a respeito do Gilvan. Conforme eu comentei ontem aqui no canal, o Gilvan estava de saída do Botafogo, ele acertou um acordo com o Glorioso para poder buscar espaço num outro clube e já foi contratado pelo CRB. A gente imaginava que poderia fechar com o Guarani, mas não, ele vai disputar a Série B do ano que vem pelo CRB. O Ricardinho não vai permanecer, segundo as informações. É um outro atleta que está de saída do Glorioso. Ele foi contratado para ser líder de vestiário, para ajudar dentro de campo, mas dentro das 4 linhas pouco produziu. No vestiário tudo bem, ajudou, deu sua parcela de contribuição, mas dentro das 4 linhas pouco produziu e está de saída do Botafogo. Segundo as informações, o Enderson Moreira já deu sinal verde em relação a isso. Agora a respeito de Igor Gabriel, goleiro do Sub-20, que vai permanecer no Botafogo. O Glorioso conseguiu acertar o contrato de empréstimo por mais uma temporada com o CSA. O CSA não queria vender agora e tal, mas agora o Botafogo conseguiu convencer o CSA e no final do contrato tem a opção de compra do Glorioso, certo?
Então o Botafogo tem a opção de exercer a compra aí do jogador no final do contrato. Ele fica no Botafogo, vai ficar no elenco profissional para poder disputar a posição de terceiro goleiro do elenco. É um jogador jovem, que teve algum destaque no sub-20 e agora vai ter essa oportunidade de trabalhar junto do elenco profissional. Vale aqui destacar também, Fogão, a situação do Oyama. Segundo as informações, o Botafogo enviou uma proposta para o Mirassol para adquirir 50% do Oyama. A gente sabe que o Oyama está bastante valorizado. O Glorioso estava tentando a prorrogação do contrato de empréstimo por mais uma temporada. Só que agora, né, decidiu fazer essa proposta aí para adquirir 50% do jogador. Tomara que o Mirassol aceite, porque seria muito positivo. Uma notícia realmente, assim, fantástica, a manutenção do Oyama para a próxima temporada. Ele agrega qualidade, acredito que na Série A o seu futebol pode se desenvolver ainda mais. E vamos ver o que, que o Mirassol acha dessa proposta que o Botafogo enviou. Os valores não foram apresentados, tá? Não foram divulgados. Mas é muito bacana a gente saber que o Botafogo está se movimentando para poder manter o Luiz Oyama no elenco para a temporada de 2022. Agora, falando de jogadores que não estão no Botafogo, vamos falar aqui do Rafael Carioca, volante que está no Tigres do México, está no Brasil para as festas de fim de ano, já publicou um stories ali com coração branco e preto, fazendo referência ao Botafogo. Ele é botafoguense e claramente quer ficar aqui no Brasil jogando com a nossa camisa. Tem contrato com o Tigres do México até 2023, o que é um complicador. O salário também é um complicador, porque é um salário bem elevado, né? Lá no México os jogadores ganham em dólar, então você já pode imaginar como é que é o salário do Rafael Carioca. Agora, nitidamente, a vontade do jogador é permanecer no Brasil. Não à toa, o Rafael Carioca fez contato com o Botafogo para sinalizar a vontade dele de vestir a nossa camisa. É uma negociação complicada, o Tigres do México não deve liberar o jogador tão facilmente assim. Teria que haver um poder de convencimento do próprio atleta em relação ao clube para sinalizar, pô, cara, eu tô querendo ficar no Brasil, tô com problema na família, sei lá, inventa alguma história aí pro Tigres do México ver se libera o atleta, nem que seja por empréstimo. E no fim do empréstimo o Botafogo tem uma opção de comprar em definitivo, sei lá. A gente pode pensar em algumas alternativas. Mas o jogador quer permanecer e se o Rafael Carioca, eventualmente, for contratado pelo Botafogo, meu amigo, que reforço sensacional. Não dá pra gente falar ainda que tem alguma negociação, porque não tem. Tem apenas o interesse do atleta em permanecer, em vestir a nossa camisa. O Botafogo também tem esse interesse, mas conforme eu disse, é uma negociação complicada, o contrato vai até 2023, é um salário elevado, então tem vários fatores aí envolvidos. A vontade do jogador pode pesar. A gente sabe que no futebol, quando o jogador começa a demonstrar que não quer mais estar em determinado lugar, como é o caso do próprio Benevenuto, e agora é o caso do Rafael Carioca, o time em questão, do qual ele faz parte, pode chegar e ponderar. Pô, vale a pena manter um atleta que não tá com a cabeça aqui? Quero falar aqui sobre Matheus Vargas. A gente sabe que tem o interesse do Botafogo no jogador. Chegou a haver ali alguma negociação entre as partes, mas ao que tudo indica, o Matheus Vargas sinalizou que ele quer renovar com Fortaleza. Ele foi bastante utilizado pelo Vojvoda nessa temporada, jogou 31 vezes na Série A, sendo que em 21 oportunidades foi titular. Então foi uma peça útil pro Fortaleza nessa campanha histórica do Leão do PSI, que se classificou para a fase de grupos da Copa Libertadores. Se vai permanecer no Fortaleza, se vai vir pro Botafogo, a gente tem que aguardar. Mas, pelo que tudo indica, a tendência é que ele permaneça no Fortaleza para a próxima temporada. Nesse momento, seria a tendência. Para fechar, Fogão, tem o interesse do Botafogo no meia Darlan, jogador que disputou a Série A do Campeonato Brasileiro pelo Grêmio, foi revelado pelo Tricolor Gaúcho, mas não deve permanecer. E o Botafogo aí tá interessado no atleta, segundo as informações. Podemos ter negociação nesse sentido, um reforço aí podendo ser anunciado muito em breve. Tá, eu não tenho várias informações aqui a respeito do Darlan, ele não foi titular absoluto no Grêmio, jogou um bom número de partidas, esse é um ponto que conta bastante, apesar do Grêmio ter sido rebaixado e tal, mas tinha vários jogadores renomados e ainda assim o Darlan jogou um bom número de partidas, deu 6 assistências ao longo da temporada, enfim. O Enderson Moreira pode ter gostado do nome do atleta, que está disponível aí de repente para negociação, e ele pode fechar com o Glorioso, quem sabe, para a próxima temporada. Se vier a fechar, eu vou obviamente apoiar a vinda do jogador, porque a gente tem que torcer por todos os jogadores que fecharam com o Botafogo. Se depois, mais à frente, não jogar aquilo que a gente espera, as críticas vão acontecer naturalmente, é do jogo. Mas a gente tem que apoiar todo mundo que chegar para vestir a nossa camisa, porque a temporada de 2022 vai ser bastante desafiadora. Então é isso, Fogão. Esse Radar Alvinegro aqui falando do vai e vem do mercado, tudo que tá acontecendo, trazendo bastante informação para você. 5:30 da tarde estarei novamente aqui no canal para mais novidades a respeito do Botafogo. Deixe seu comentário aqui embaixo, sua participação é sempre muito importante. Quero saber sua opinião a respeito dessas informações que eu trouxe aqui. E claro, se inscreva, compartilhe esse vídeo, deixe o seu like. Isso ajuda a trazer mais botafoguenses aqui pro canal, pra gente poder crescer e alcançar os 11 mil inscritos. Eu aguardo vocês no próximo vídeo.